Fala galera, seguimos aqui nessa noite especial em São Paulo. Hoje o Teatro Municipal recebe a final do concurso Miss Brasil Trans 2024. O evento está incrível e muita gente importante passando por aqui. Como posso te colocar nesse patamar? Claro. Então ótimo. Um dos maiores cantores do Brasil, do mundo e claro, em breve de Marte, graças a Elon Musk, que está monitorando o De La Vega para poder fazer muito show, muita bagunça organizada no Planeta Vermelho. Querido, uma honra receber você aqui no canal e seja bem-vindo. Olha, a honra é toda minha, né? Hoje é um marco na nossa história, a história dos artistas LGBTs, que a PN mais do mundo, gente. Nós ocupamos o municipal, estamos no municipal. Podemos dizer que agora o municipal pertence à nossa comunidade também. Olha que maravilha. É outro nível de verdade, cara. É, para mim, uma coisa importantíssima, né? Ver esse evento acontecendo aqui. Foi esse ano também. É, aconteceu uma coisa que marcou muito a história, que foi a invasão do funk aqui no Teatro Municipal também. Que eu achei isso, assim, sensacional. Só achei que deveriam ter divulgado mais essa informação, porque isso aqui tinha que estar 100% lotado, né? E, cara, hoje isso daqui também realmente é maravilhoso, é incrível, uma grande conquista pro meio LGBT, né? Sim, com certeza. O nosso funk, a nossa música popular brasileira, o nosso lugar é aqui, gente, no municipal. O nosso funk que conta as histórias da comunidade, que conta as histórias das favelas do Brasil. Nós precisamos valorizar a nossa arte, né? Com toda certeza. E conta pra gente como é que tá sendo pra você, como é que tá sendo pra você fazer parte dessa noite aqui tão especial pra comunidade e acompanhar esse concurso que, olha, já avisei o Valério, que é um dos jurados. Se prepara que você vai ter trabalho, meu querido. Terá trabalho, gente. Pra mim, o coração tá mil. Eu tô muito alegre, muito feliz, orgulhoso por tudo que tá acontecendo, pelo que a nossa secretária municipal da diversidade, a Léo, está fazendo, ajudando muito a promover esse evento. Nunca tivemos tantos do nosso povo aqui no municipal. O meu coração está muito alegre, muito contente. Isso vai entrar pra história. Nunca mais nós vamos sair do municipal. Nós estaremos aqui sempre, sempre, sempre reafirmando que nós somos resistência, nós resistimos e ocupamos esse espaço que é todo nosso. Então estou muito alegre, muito feliz, de verdade. E tem que ocupar cada vez mais espaço, como aconteceu, acho que foi pela primeira ou segunda vez, a Feira da Diversidade lá no Memorial da América Latina, né? Agora, final do concurso também, sendo aqui no Teatro Municipal. Cara, tem que ocupar realmente todos esses pontos turísticos, não só de São Paulo, como do Brasil, né? A coisa até que eu não lembro se foi pra Léo que eu comentei, ou pra alguém que eu falei, cara, pra mim, eu acho que deveria ter uma vez por mês uma Feira da Diversidade, tinha que ter um evento público, né, exatamente para mostrar realmente a força, a grandeza, vocês artistas, né, que estão fazendo de tudo pela nossa cultura, não é só para a cultura LGBT, é pela cultura mundial, exatamente, que muitas divas, né, vocês são inspiradas por vocês também inspiram muitas pessoas, né? Então, no seu ponto de vista, qual que é o peso que a Feira da Diversidade acontecendo no Memorial e agora a final do concurso acontecendo aqui, acaba trazendo para essa cultura? Olha, acaba trazendo um peso muito grande porque mostra a nossa arte, a visão da nossa arte. O artista LGBT, ele tem uma sensibilidade ao ver e ao lidar com a arte. A gente vive a arte, né? Nós nos manifestamos pela arte, nos comunicamos pela arte, nós expressamos a nossa vontade, a nossa roupagem, tudo em nós é um ativismo. Estamos defendendo a nossa maneira de ser artista. Então, isso traz um peso imenso para a nossa cultura brasileira e mostra que cada vez mais e mais os artistas LGBTs merecem destaque no cenário brasileiro. Para finalizar, duas perguntas para a galera que ainda não conhece o trabalho do De La Vega. O que que o De La Vega canta ou encanta, dá show, dá espetáculo? Porque acho que depende muito da ocasião. Se for uma ocasião mais tranquila, faz uma apresentação mais tranquila. Agora, se for um palco principal da Feira da Diversidade ou um trio da Vivo na Paulista, aí o bicho pega, né? Aí já é babado. E assim, eu sou amante e sou apaixonado pela nossa música popular brasileira. Adoro, porque eu acho que a nossa música tem uma riqueza em letra, em composição e harmonia muito grande. Nós temos que valorizar o nosso tesouro. Gente, a nossa música popular brasileira, ela é um diamante, onde é um privilégio a gente ter essa música tão linda sendo ecoada dos nossos ouvidos. Que maravilhoso, querido. Alguma novidade chegando pra gente ainda esse ano? O que a galera pode esperar de você?
Galera, então esse ano tem um show, a Linho Linho, meu e da Gal, a minha esposa que tá ali. E assim, vai ser um show muito lindo, vai ser um show poético, tem duas composições nossas, tem música popular brasileira, tem Clara Nunes, tem música de Macumba, não podia faltar, né, música de Macumba. E assim, é um show que vocês vão chorar bastante, tem as histórias da Gal que vocês estão acostumados, do TikTok e tal. Então, vocês podem esperar um show intimista, bonito, leve, tranquilo, um show super amoroso. Então, peraí, já que é a sua esposa, eu não sabia que era a sua esposa, senão eu já tinha convidado para essa entrevista para participar junto. É babado, né? Que eu tava pensando, eu vou entrevistar ela depois, mas já que é o casal, vamos fazer um casal aqui também. Né, louco, com toda certeza, né? Conta pra gente como é que tá sendo para você. Você também tá carregando a faixa de Diva Trans do Carnaval 2000. Galera, quando eu falo pra vocês que o povo não brinca em serviço, vocês acham que... A galera acha do canal, eu acho que eles devem pensar que eu tô, sei lá, puxando saco, que eu tô, sei lá, puxando sardinha por algum motivo. Mas não é, porque eu não preciso ficar puxando sardinha. Vocês são incríveis. Obrigada. Vocês realmente são incríveis. Que receber esse título de diva trans, a primeira diva trans do Carnaval de Brasília 2023, foi pra mim uma honra, porque eu nunca participei de concurso nenhum e eu tentei... recusar o convite. Aí falaram, Gal, é a primeira vez que vai ter o título de diva trans. Isso me trouxe uma responsabilidade muito grande em representar e defender esse título em nome de todas as meninas trans que sofreram no passado, violência, rejeição e tudo mais. Então, ter essa visibilidade, essa inclusão é de extrema importância. Eu digo que esse título não é meu, esse título é de todas as moças que não estão aqui para contar a história por conta da violência e de todas que virão. Então, ser a primeira diva trans do Carnaval de Brasília é uma honra e uma alegria muito grande. E só tem 2 meses que eu estou em São Paulo, porque o Linho, que é o Léo de la Vega, me conheceu através do TikTok, nos apaixonamos, nos casamos, e aí ele me trouxe para São Paulo e estamos preparando um show lindo chamado A Linha e o Linho. Como ele já deu um spoilerzinho, é um show de MPB, de samba, de clássicos da música brasileira e com histórias de vida. Minha história de vida. Pra quem fala que nas redes sociais não dá pra encontrar um amor, deixa eu apresentar a exceção da regra. Deixa eu apresentar pra vocês um casal que realmente se uniu através das redes sociais. Galera, vou falar uma coisa pra vocês. Ai, à noite não dá pra encontrar alguém legal. Dá sim. Você que fica escolhendo muito e dá fora na pessoa que realmente vai te valorizar e só pega a tranqueira por aí, você falando merda dos outros depois. Entendeu? A verdade tem que ser dita. Tem muita gente ruim na internet? Óbvio. Como também tem muita gente ruim em tudo quanto é lugar desse mundo. Por isso que Elon Musk tá selecionando a galera pra ir pra Marte. Por isso que ele tá tentando dar um jeito, tentando montar uma outra civilização pra ver se não dá cagada de novo. Entendeu? Então, olha que história linda desses dois. Você morava onde quando você conheceu ela aqui? Eu morava na Zona Norte, no bairro do Jaçanã. Você no Jaçanã e ela em Brasília? Ela em Brasília, nos conhecemos através do TikTok. E aí vocês se conheceram pelo TikTok, começaram a trocar direct? Não, na verdade chegou uma mensagem assim, ah, você é linda, adoro o seu trabalho, sou seu fã. Eu falei, ah, é mais um que vai chegar com umas cantadas bobas, deixa pra lá. Depois ele começou com uma troca de mensagens mais poética, falando de música, professor de canto, falando da sua... carreira artística, professor de arte. Aí eu falei, acho que aqui tem um conteúdo mais importante que só uma cantadinha. E aí a gente começou a trocar conversas. Eu falei, olha, querido, o negócio é o seguinte, eu não estou aqui para namorar à distância. Ou você vem a Brasília para me conhecer pessoalmente, ou a gente encerra esse papo por aqui. 3 dias depois ele estava em Brasília. É, você intimou o homem foi. Coloquei na parede, né? Vamos ver se esse homem tá falando a verdade. Eu quero ver se ele vai fazer de tudo por mim mesmo. É, mas deixa eu te falar uma coisa. Tem gente maravilhosa em todo lugar. A gente pode encontrar o amor em qualquer lugar, mas vou dizer só o seguinte. Quando eu o encontrei, quando ele desembarcou em Brasília, que eu vi, eu reconheci ali o grande amor da minha vida. Eu não conheci, eu reencontrei uma pessoa. Eu digo que foi um encontro de almas. É, solteiro não tem um minuto de paz, Brasil. Isso aqui tá acontecendo às vésperas do Dia dos Namorados. Vocês não estão entendendo, tá vendo? Isso é um tapa na minha fuça. Entendeu? Tapa na... Eu ainda tô caçando a minha, ainda tô procurando. Ainda não achou? Ainda não achei, cara. Eu vou falar uma coisa aqui. Eu cheguei aqui um pouco mais cedo, que a produção podia me chegar mais cedo aqui. E eu vi algumas candidatas chegando. Irmão, vou te falar um bagulho. Se eu tirasse uma foto de cada um e falasse pra minha mãe, escolhe uma, minha mãe ia ter trabalho. Nossa.
Porque eu já me apaixonei umas 15 vezes que eu falei, meu pai Nossa, do céu. Uma mais linda que a outra aqui, irmão. Uma linda que a outra aqui. Hoje vai ser difícil. Mas quem, hoje quem você sabe? Sai daqui casado, hein? Será? Nem que seja assim, um trisal, olha. Gal, com todo respeito, isso por acaso, assim, como diria Thiago Ventura, se pá, foi um convite? Não, é só pra dizer que aqui tem bastante amor. Tem bastante amor. Entendi. Mas se eu quiser, tá aí. Com certeza, né? Della Vega, isso aqui é pra valer, Della Vega? Ah, eu acho que sim, né? Porque a Gal falando, eu não posso... Dia dos namorados gente. Tá chegando. Gente! Né? Dia dos namorados tá chegando. A gente não vai deixar um rapaz sair solteiro de uma festa como essa. Olha, eu de verdade nunca pensei em estar num trisal. Vocês estão começando a me fazer pensar nesse rolê agora. Qualquer maneira de amor vale a pena. Com toda certeza. E é bom que assim, não vai ter ciúme, né? Não vai ter ciúme. Nem ciúme, nem cobrança. Olha, eu tô começando a pensar nessa parada. É um bom negócio. Acho que eu vou sair aí do olha, e você sabe que Gauro, pra mim, significa gente ama em liberdade. É isso. É sobre isso. O amor não aprisiona. O amor liberta, isso é verdade. Falou tudo e mais um pouco. Casal, de verdade, uma honra receber vocês aqui. Quero parabenizar vocês por todo o trabalho, pela história de trabalho linda que vocês têm e principalmente por essa história de amor também, né, que vem quebrando barreiras, que vem sendo inspiração para milhões de pessoas hoje no mundo. Meu canal está aqui exatamente para poder ajudar a levar ainda mais essa história de vocês pro universo. Então que Deus abençoe vocês grandemente. Sim. Que vocês continuem fazendo muito sucesso. Que a gente continue se encontrando diversas vezes. Que vocês estejam em diversos patamares quando a gente se encontrar. E o que precisarem, a JN Televisão tá sempre de portas abertas, viu? Obrigado, é uma honra. Foi uma honra falar com você. Obrigado, de verdade. E eu vou deixar aqui o convite, gente. Quem quiser conhecer um pouquinho da história da Linha e do Linho, galmaria.lima. Só isso. Galera, vamos seguir esse casal top. Sigam também o perfil aí do Miss, que tá maravilhoso. Conheça um pouquinho das candidatas. Não pode vir esse ano? Fica de olho para não perder ano que vem. Muita gente incrível, muita apresentação top vai estar acontecendo aqui. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!